Fala, raizada! Vim aqui falar de Campeonato Carioca. É, o Campeonato Carioca, que já foi o campeonato mais charmoso do Brasil, hoje ele perdeu o valor, né? Hoje em dia, ganhar o Campeonato Carioca não é tão comemorado assim pelas torcidas, igual era comemorar um título de Campeonato Carioca nos anos 90, irmão. Até porque o nível técnico caiu muito. Os times grandes do Rio de Janeiro só botam a força máxima lá para a quarta, quinta rodada. E a verdade é que só fica interessante o Campeonato Carioca hoje na semifinal e na final. É claro que quando se joga uma final, ninguém quer perder. Quanto mais quando for clássico, tipo Fla-Flu, Flamengo, Vasco, Fluminense, Botafogo, aí é a vera mesmo. Mas na primeira rodada, segunda rodada, terceira rodada, ninguém nem vê os jogos. Dificilmente alguém para ver um jogo de Campeonato Carioca na primeira, segunda ou terceira rodada. Infelizmente. Mas o que está me chamando a atenção hoje, para mim estar fazendo esse vídeo aqui, é o valor do ingresso. Eu recebi isso aí no grupo de WhatsApp. Fluminense e Madureira, R$200. Flamengo e Madureira, R$400. Pô, tão de brincadeira, irmão. Tão de brincadeira colocar R$200 para ver Fluminense e Madureira e R$400 para ver Flamengo e Madureira. Deve jogar o Zidane no Madureira, deve jogar o Mbappé, o Messi. Não é possível, irmão. Não é possível que você tenha que pagar R$200 para ver Fluminense e Madureira. Aí você vai com a tua mulher, com teus filhos, que já pagam o ingresso, é no mínimo R$600. Aí você come, bebe, tem que se locomover. Irmão, tá de brincadeira. Tá, vai sair quase, para quem tem uma família com 4 pessoas, quase um barão para ver um jogo de futebol entre Fluminense e Madureira ou Flamengo e Madureira. Não tem nem quanto que vai custar Vasco e Madureira, Botafogo e América, Botafogo e Bangu. É brincadeira, irmão. O que estão fazendo com o preço dos jogos de futebol é brincadeira. Querem tirar de vez por todas o povão do Maracanã e da onde seja o jogo.